ralis fazem há muitos anos parte da história do desporto em Portugal. Sempre tiveram muitos espectadores ligados às máquinas, principalmente quando os melhores pilotos do mundo passam nas nossas estradas. O desporto automóvel e principalmente o Rally de Portugal reúne todos os anos milhares de seguidores. A velocidade dos carros e a espetacularidade dos troços constituem um espetáculo para quem segue os dias de competição. Os principais locais de passagem tornam-se demasiado pequenos para tantos fanáticos dos automóveis. À boleia de Fernando Pérez, três vezes campeão nacional e um veterano ainda em competição, vamos conhecer o dia-a-dia de um piloto e a importância dos mecânicos, sendo certo que o Rally de Portugal já não faz parte do calendário pessoal da equipa. Mais de 30 anos de carreira, Fernando Pérez e José Pedro Silva contam várias participações no Rally de Portugal. Mas o desafio de enfrentar as marcas e os pilotos de fábrica há muito que deixou de fazer sentido. Eu acho que o desporto tornou-se um desporto extremamente físico e, portanto, a idade é fundamental. Nós hoje não temos pilotos dentro do WRC com mais de 30 e poucos anos. O Loeb ainda aguenta, mas já não é o Loeb que ganhava os rallies sem dar troco a ninguém, não é? Depois de ter feito o primeiro Rally de Portugal, perdi muito esse interesse pelo seguinte: no meio de toda aquela máquina, nós vamos lá no cantinho dos portugueses que passam depois de terem passado quase todos e apanhamos as estradas já muito destruídas. Tem que acertar tudo ao mesmo tempo, três coisas. Esta aqui. Em Portugal, a modalidade foi sempre muito acarinhada. O mestre Luís, mecânico de profissão, passou por várias gerações de pilotos e oficinas dedicadas aos carros de competição. Aos 78 anos, recorda os primeiros projetos profissionais e o tempo que sempre dedicou à preparação dos motores. Comecei logo desde muito novo, 17 anos, a ser eu a tratar dos motores Volkswagen para as corridas. E a partir dos Volkswagen veio os Porsche e assim nasceu a aptidão para estas coisas. Na garagem agora havia um cliente que gostava muito dos rallies. Tive logo a sorte do primeiro rally que ele fez, que foi um rally às Antas naquele ano, e ele ganhou o rally. Pronto, e eu ganhei um gosto danado por as corridas de rallies porque eu contribuí para ele ganhar aquele rally. A partir dali aguçou-me o apetite, não é? Entretanto, a vida dá muita volta, casei e tive que sair da garagem Aurora. E com muita rapidez passei a ser eu o chefe da equipa da Diabolique nos rallies. Pronto. Chegou a ser considerada a melhor equipa amadora de Europa em rallies. Tira a chave, põe a chave, a hora que eu quiser. Os mecânicos e os engenheiros são peças fundamentais na estrutura das equipas. São os responsáveis pela preparação e afinação dos motores. São muitos os que trabalham diariamente de volta dos carros para que nada falhe em dia de prova. Quando o carro sai da oficina para um rally, a equipa segue o mesmo caminho e é no terreno que são feitas as últimas afinações. Olha naquele canto. Agora puxas o travão e ele vem em cima completamente. E mais rápido lá. É da responsabilidade dos mecânicos e engenheiros da equipa a fiabilidade do carro durante a classificativa. Proxy! Proxy! Olha!
Os anos 80 e 90 foram muito provavelmente os mais loucos na história dos desportos motorizados. O rally soube colocar-se num nível superior. Os carros ganharam mais potência, ganhou também o espetáculo levado a níveis nunca antes vistos, com os pilotos a competir muitas vezes fora dos limites. Eram muito mais potentes, mas hoje são muito mais rápidos. O peso, não é? E as suspensões que os carros têm, é uma loucura vê-los entrar nas curvas e sair, e os saltos e etc. São muito mais exigentes, travam muito mais tarde, portanto a exigência sobre o piloto é muito maior. Não são tão perigosos, são carros hoje muito resistentes, capotam, viram. Para andarem da forma que eles andavam com aqueles carros, tinha de ser muita inconsciência mesmo. E a verdade é que havia acidentes com consequências graves que, felizmente, nos últimos anos não têm acontecido. Sem deixar cair à direita. A exigência de uma condução nos limites leva obrigatoriamente os pilotos de rally a uma preparação física e mental específica. Aos cuidados na alimentação, juntam-se as passagens frequentes pelo ginásio durante a semana. Se ao piloto se exigem resultados na condução, ao navegador pede-se um conhecimento minucioso do trajeto durante uma classificativa do rally. Mas há outras valências fundamentais numa boa sintonia entre ambos. É um bocadinho mais do que dizer esquerda e direita. O objetivo principal é fazer com que ele ande o mais depressa possível de forma segura. Ou seja, nós temos de chegar ao final das classificativas o mais depressa possível, mas temos de lá chegar. E aí é importante também conhecer o piloto que levamos ao lado, saber quando é que é preciso travá-lo um bocadinho para não acontecer o acidente, para não batermos, para não estragarmos o carro, ou quando sentimos que ele vai esmorecer um bocadinho, ou zonas que sabemos que ele não gosta tanto, tem mais dificuldade em andar determinado tipo de traçados que os outros, e ir picando ou segurando quando é necessário. Esquerda 1, aberta curta, para direita 1, aberta curta 50. A Rally de Portugal é a única oportunidade para os pilotos portugueses competirem lado a lado com os melhores do mundo. A falta de apoios apenas permite a inscrição nas provas nacionais e regionais. O aparecimento de novos talentos também fica condicionado, o que leva a um cada vez maior distanciamento entre a realidade do que se passa no nosso país e o que nos chega do estrangeiro. Apenas os mecânicos e engenheiros portugueses conseguem acompanhar este andamento, e é por isso que fazem parte das equipas que lideram o Mundial de Rallys.